amigos e amigas do Jornal Rondônia ao Vivo. Estamos aqui para mais uma live do Treinamento Brasil Digital. Eu sou Augusto Branco, especialista em marketing digital, escritor também. E lembrando sempre que o maior objetivo deste treinamento é justamente colaborar para que a gente combata essa pandemia do coronavírus, né, ao mesmo tempo que aquece a nossa economia. Gente, isso é muito sério, é muito importante você aprender a ganhar dinheiro na internet, porque hoje nós temos um desemprego muito alto, mais de 15% da população está desempregada. Nós temos menos de 10% da nossa população efetivamente vacinada, ou seja, nós vamos ter mais um ano muito difícil para a nossa economia. Então é importante que você aproveite essas oportunidades de ganhar dinheiro na internet. Lembrando que aqui a gente só recomenda empresas sérias, né, empresas que são consolidadas e que realmente pagam seus usuários. Hoje você vai ver como você pode ganhar mais de 5 mil reais em apenas 10 dias usando um aplicativo. Né? Eu estou falando do Quai. Muita gente chama até de Kawaii aqui no Brasil, a pronúncia correta é o Quai. E esse é um aplicativo no qual você pode ganhar dinheiro assistindo vídeos, certo? Apenas assistindo vídeos, você pode ganhar até 50 reais por mês, se você se dedicar cerca de 30 dias, assistindo cerca de 30 minutos por dia, você vai ganhar aí cerca de 50 reais no Quai. Parece pouquinho, mas de repente já dá para pagar uma conta de água, né? Já dá para colocar o crédito no celular, né? Para quem é boêmio paga até a cervejinha, né? Mas o fato é o seguinte, são 50 reais que você consegue assistir apenas assistindo vídeos. Agora, indicando amigos, você pode ganhar muito mais. Eu já ganhei mais de 4 mil reais no Quai, mas eu comecei a usá-lo quando ele pagava apenas 10 reais e hoje ele está pagando aí mais de 60 reais por amigo. Nessa semana, especificamente até o final desse mês, no dia 29 de maio, indicando apenas 25 amigos, você já pode ganhar 4 mil reais com este aplicativo. 4 mil reais. Agora, detalhe, 25 amigos, ele tem que baixar o Quai com o seu código e ele tem também que assistir pelo menos 3 minutos de vídeo durante 10 dias seguidos, tá? Então não é tão simples assim, né? Mas 25 pessoas, de repente algumas pessoas aí conseguem essas 25 pessoas até dentro da sua própria família, tá? Então é uma questão de chamar todo mundo ali, olha gente, vamos aproveitar essa oportunidade, são 4 mil reais, né? Baixa aí com o meu link de indicador e tudo mais, é assim que vai funcionar. Agora, detalhe, você quer baixar o Quai? Você vai na nossa matéria que está aí no site, hoje é uma das matérias aí que está na manchete, no Jornal Rondônia ao Vivo, está lá desafio, né? Ganhe 5 mil reais em 10 dias com este aplicativo. Então você vai lá na matéria, lá tem o link lá do Quai, tem código também de convite para você enviar e tem mais um bônus especial. Você baixando o Quai com o código que está lá na matéria do Rondônia ao Vivo, você vai ganhar um bônus especial, que é o seguinte, eu vou te contar qual é o segredo, eu vou te passar o tutorial passo a passo para que você possa ganhar esses 5 mil reais em apenas 10 dias no Quai. Porque tem muita gente que já tem o Quai, mas às vezes ele não consegue ganhar muito dinheiro com ele. Tá? Então tem algumas técnicas, algumas dicas que você vai receber ali, que com certeza, colocando elas em prática, você vai conseguir ganhar esse dinheiro. Beleza? Então, gente, muito obrigado pela atenção de vocês. Vamos baixar o Quai e manda mensagem para mim assim que você baixar o Quai com print com o nome do seu usuário. Meu WhatsApp está aí no meio aí, 981613817, né? Então, manda o print com o seu nome de usuário que eu vou enviar para você o tutorial passo a passo para você conseguir ganhar esse bom dinheiro aí, que são 4 mil reais que o Quai está oferecendo, e ainda vou dizer como você vai poder ganhar mais mil. Então, vai ser 5 mil reais em 10 dias. Forte abraço. E até mais, se Deus quiser.